Vou pegar o ceguinho agora. Eu vou pegar o Scorpion. Opa, peraí. Eu gosto desse bunny com o Scorpion, cara. Só que agora eu vou com o clássico. Ninjutsu erótico. De novo o Scorpion? Eu gosto. Tem vários doador ali, viu? Só que já pra você. Eu gosto do Scorpion, velho. Mas se você gostar dele, ficar perdendo com ele, porra. Tá desonrando a memória do Scorpion. Ele morreu logo, já tá morto. Que foda. Vamos ver. Não esqueci. Quadrado, X. X, triângulo. Bolinha, triângulo. Tá. Pronto? Olha aí, já gravei mesmo. Round 1, fight. Ai, mano. Ai, velho, como que. Peraí. Dá licença, só deixa eu ver como pega a espada. Ah, é pra trás. Beleza. Gravei. Peguei. Não pegou, eu defendi. Mãe. Ó, só se defende. Pariu, velho, o Scorpion burro, velho. Preferia no Play 2, Play 2 não, Xbox. Tá, poxa. Você dá minha faixa em qualquer lugar? Pelo jeito sim. Ah não, mas não faz só isso não, né? Alô. Nossa, pesado, senti muito pegado. Ah, mano, não dá pra fazer o combo, não sei. Sou muito esperto pra cair nessa aí, mano. E nessa aí também. Aquela hora era pra você ter caído, velho. Aquela hora eu fui pegar a espada e você conseguiu bloquear. Agora eu vou conseguir ver. Vou com outro. Vai cortar o All Maker também? Vai cortar. Só que dá assim, só, irmão. Olha que delícia. Cadê o sangue? Ah. Sobrou um pouquinho ali, pô. Cadê o sangue da espada? Era pra estar lotada se fosse na vida real, né?